Olá, seja muito bem-vinda, seja muito bem-vinda ao nosso programa Mulheres aqui na TV Gazeta. Terça-feira é dia de quê? É dia de delícia dele, Marcelo Nagata. Tudo bom? Tudo bem com você? Tudo jóia, tudo bem, graças a Deus. O nome não diz o que é. É charuto. É um charuto. De carne à milanesa. A milanesa. Quer abrir um pra gente ver já? Vamos, adoro quando lá, você faz isso, Nagata. Vamos pegar aqui. Esse aqui? Vamos pegar esse aqui, vai. Vamos aqui tem aqui. Um prato que eu pego pra você. Tá. Vamos lá. Vou quebrar com a mão mesmo, que ela acho que é legal isso aqui. Ó, que é essa aqui, ó. É. Essa. Isso. Ó. Na verdade, é uma mistura de massa, aí depois a gente passa no ovo, na farinha. E lógico, tem os segredinhos aqui, né? Truques do Marcelo Nagata. Que a gente vai aprender agora. Então eu vou já dar os ingredientes. Charuto de carne à milanesa, que é feito com 500 gramas de carne moída. 500 gramas de farinha de trigo. 30 colheres de sopa de manteiga. Um caldo de carne. Uma cebola pequena ralada. Um dente de alho. 400 ml de água. 3 ovos. Farinha de rosca para empanar. Farinha de trigo também para empanar. Óleo para fritura. Salsa. Pimenta. Sal. E por fim, um pimentão pequeno picado. Picadinho. É sempre uma surpresa, né, gata? A gente olha, imagina que é uma coisa é outra. Isso mesmo. Bora lá começar? Bora, meu querido. Vamos lá. Bom, eu sempre dou aquela dica, eu tô usando aqui carne moída um pouco mais gorda, mas é só em casa, fica à vontade. Se quiser ela mais magra, pode ser também. Tá. Tá bom? Bom, já vou colocar aqui, pra ir refogando aqui a carne. A gente coloca a carne. Vamos colocar aqui a cebola. Ele já vai colocando os temperos, somente a cebola. Dá aquela mexidinha que o próprio líquido da cebola vai ajudar nessa refoga aqui. Porque normalmente a gente sempre coloca o óleo, né? Pra refogar, essa aqui não. Tá? Bom, colocamos já a cebola aqui. Deixa eu aumentar um pouco aqui. Vou aumentar um pouco aqui também essa água. O alho. Agora perfumou. Coloca o alho e perfuma, né? Ah, sem dúvida. Bom, coloquei aqui todos os ingredientes. Vou colocar aqui pimentão, que eu quero que cozinhe junto com a carne. É bem simples isso daqui, mas muito saboroso, gente. E o bom, um custo-benefício baixo. Ótimo. Ótimo, né? Pode ser uma entradinha também, hein, Nagata? Sim. Não é gostoso isso? Também. De entradinha? Inclusive, eu vou depois dar algumas dicas que você possa fazer também. Tá, né? Bom. Bom, pimenta. Já vou colocar aqui um pouquinho de sal. Vou deixar aqui reservado. E aqui você já começa a mexer. Deixa cozinhar aqui, refogar. E aqui nessa outra panela, eu deixei. Que tá ligado, já... hein? Hã? Ah, isso água, mesmo. Eu só tava vendo vapor sair. Eu já deixei aqui a água já esquentando já, né? Vou colocar aqui manteiga. Manteiga aí? Deixar ela derreter aqui, ó. Vou colocar o caldo e vou mexendo aqui. Quero que derreta isso aqui pra gente fazer aquela massinha de fundo, né? Deixa eu ver aqui. E
aqui vai cozinhar, deixa aqui ela cozinhando um pouquinho. E aqui a gente vai começando já a mexer a nossa massa, tá? Bom, Rê, eu vou colocando farinha aos poucos, tá? Agora que eu entendi o fundamento. Isso. Coloquei aqui um pouquinho e vou mexer. Porque a gente quer que essa massa aqui, ela vai começar a criar esse cremezinho aqui. E ela vai começar a cozinhar. Uhum. Bom, esse daqui é o suficiente já, não precisa pôr mais farinha. Você viu que eu coloquei a farinha, já virou esse cremezinho, sim, né? E aqui, a gente vai deixar cozinhar essa massa aqui. Vou colocar um pouquinho de sal. O ponto é esse, agora é só cozinhar. Isso mesmo, esse é o ponto. E aqui você vai mexendo. Aí até cozinhar bem, para não ficar com gosto de farinha. Nem, né, com grumo, né? Isso mesmo. Então vou deixar você cozinhando. Tá bom. Já venho. Sempre que a culinária do Nagata tem um truque. Hoje tem Se Vira no 5. Quem vai ser desafiado? Stefano Zacchini, que vai ter que fazer uma culinária salgada. Porque ele sempre arrasa no doce. O desafio é fazer o que não está habituado. Sair é da verdade. Zona de conforto, é né, verdade. Nagata? Você se saiu muito bem. Você vê, eu também não sou muito... Eu já fiz muito doce, né? Mas aí foi me especializando mais no salgado. Mas eu confesso que dá um medinho, viu? Tá bonita a massa, hein? Isso, eu vi daqui. Ó. Bom, soltou assim do fundo, tá pronto. O que, que nós vamos fazer? Eu vou jogar essa massa aqui. Tá? Deixa eu pôr aqui. Quero só... E a carne, já vou tirar também. O que, que eu faço? Pessoal em casa, normalmente assim, como eu estou usando uma carne um pouco mais gorda, vai criar esse líquido, né? Que é a suculência. Se vai usar uma carne mais magra, não, já vai ficar mais sequinha a sua carne. Aí não vai precisar fazer isso que eu estou fazendo, ó. Escorrer um pouquinho, tá? Para misturar na massa. Aqui, ó. Trabalha com tudo quente? Tudo quente. Porque essa massa, ela depois ela vai esfriar, né? Vai misturar tudo. Mistura toda a carne. E é isso aqui. Pega a salsinha, aproveita que a carne ainda tá quente, uhum, tá? Isso pode tirar, na gata? Pode tirar. Ainda que tá quente, hein? Tá. Ó, você vai fazer isso aqui, gente. Ó. Misturar, fazer essa mistura com ela quente assim, tá? Nem pensar em pôr a mão aí, hein, Nagata? Não. Vai mexendo. Aí ela até se envolver toda numa massa, tá vendo? Tô. Espalha. Vou misturar mais um pouquinho aqui. Bom, o jeito que tá aqui, pode levar pra geladeira, tá? Deixar lá uns 20, 25 minutos pra ela dar uma quebradinha nesse calor. Assim que você passou 20, 25 minutos, você tira. Aí você vai pegar com a mão e vai envolver. Aí que você vai trabalhar com a massa. Vai ficar dessa forma aqui, ó. Ó. Uma massa. Ó, gente. Macia. E a hora que ela esquenta, ela vai ficar cremosa. Ela vai criar uma casca por fora e dentro. Gente, quem comer vai falar assim, nossa, tem batata aqui. Sim. E não tem. Deu pra ver que tava cremoso, não? É, vai ficar bem cremoso. Bom. 20 minutos, 25 minutos na geladeira, esfriou. Começa a trabalhar. Já começa a trabalhar, tá? Aí essa massa, ó, ela vai ficar firminha e você trabalha com ela fria. Perfeito. Tá? Então, quando ela esquenta, ela vai ficar assim, tá vendo, ó? Aham. Uhum. Cremosa, ó. Então, é uma massa, quando ela tá fria, ela fica firme e quando ela esquenta... Cremosa. Cremosa. E aí eu consumo ela depois que tiver isso tudo mesmo. Quentinho. Isso mesmo. Tá. E aqui, ó, eu vou tirar aqui,
como tem essa aqui pronta, a gente vai trabalhar essa. Tá bom. Aí você faz do jeito que você quiser. Deixa eu aumentar aqui. Tá ligado. Isso. Ó, pegar um garfo. Vamos pôr um pouquinho de sal aqui nesse ovo. É por isso que você falou que pode fazer de vários tamanhos. Isso mesmo. Agora é livre. Agora você faz de todo jeito. Você quer fazer recheado? Pode fazer recheado também. Ai, que gostoso. Quer fazer ele só assim? Ele é saboroso. Essa massa é muito saborosa assim também. Pura, sem nada. Ó, rolou. Passa aqui na farinha. Eu li 30 colheres de manteiga, são 3 colheres de manteiga na receita, peço perdão. Ó. Faz esse jeitinho aqui e põe pra fritar. Ah, empana na farinha de rosca. Isso mesmo. E é o bacana que fica hiper sequinho. Tenho certeza. Hiper sequinho. Tenho certeza. Bom, vamos fazer mais? Bora. Vamos fazer um recheado? O que você quiser. Ah, vamos fazer um recheado. Ah, tem um queijo ali na cozinha? Eu vou fazer um recheado aqui, ó. Gente, ó. Só em casa, quiser fazer tipo assim, meio porpetone. E uma dica que é bem legal, que essa massa aqui, depois de frita assim, você pode envolver ela em molho vermelho também. Nossa, mas aí vai ficar... Você faz assim, ó. Como eu estou fazendo assim, ó, recheado. Aham. Uhum. Ó. Coloca queijo. Ó. Faz igual um porpetone assim, ó. Aí se você quiser envolver no molho, você envolve. Depois de frito. Depois de frito. Tá. Ou se você depois quiser comer com pão, tipo um hambúrguer. Maravilhoso também. Fica ótimo também, tá? E na mesa você fez ele pequenininho. Fiz também pequenininho. Você pode fazer pra festa. É. Entendeu? Com um aperitivo. Ó. Do jeito que tá aqui, ó. Você põe pra fritar. Se você quiser envolver ele depois no molho, você pode envolver ele no molho ou também pode fazer ele como um hambúrguer também. Podia fazer um pequenininho, só pra vamos gente lá, fazer deixa todas eu só as. Lavar minha mão, peraí. Todas as versões possíveis. Você já fez esse. Você já fez o porpetone. E vai fazer agora o tipo de um croquetinho. Isso mesmo. Você pode fazer ele recheado com queijo. Nossa, esse que você fez recheado com queijo vai ficar maravilhoso. Ó, esse com cheddar. Se você colocar um pedacinho de picles dentro. Fica ótimo, fica ótimo. Ó, os pequenininhos. É fácil, enrolou, tá pronto. Sem mistério. Ó. Coloca na mão, faz uma bolinha, faz assim e assim. Tá pronto. E é frita junto com os outros. Só em casa também quiser fazer pra vender. Ó, ótima receita. Uma receita que... Não fica caro. Vamos ver como tá aqui. Vou deixar você fritando aí. Já tem algum bom? Ainda não, né? Ó. Esse já tá bom? Já tá bom. É muito rápido, viu? É mesmo. Ó. Você vai fritar os pequenininhos também? Vou fritar. Vai fritar tudo. Olha aqui, ó. Tá quase pronto. Nossa, aqui o nosso bonito, porpetone, hein? Na gata, como tá lindo. Ó. E tudo aqui. Empanadinho. Tudo empanadinho. Vou fazer aqui o que a gente vai experimentar. Um mais dois, né? Tá bom. Vamos lá. Esse é o maior, né? Ah, o que a gente vai experimentar é igual o que tá aqui. É grandão. Esse daí. Já vou rolar aqui. Já vou empanar tudo e jogar lá. Ah, o que você falou que é pra comer como hambúrguer é aquele que tá recheado? É aquele que tá ali. Você pode comer até ele puro. Sim, passa uma maionese, coloca ele com uma folhinha de alface e um tomate. Pronto. Acabou. É imaginação, né? É. Bom, esse aqui, então a gente já vai empanar. Deixa e eu fritar. Dar uma olhada no nosso aqui.
Ó, tá pronto. Baixar aqui um pouquinho. Vou deixar você fritando os outros, tá bom? Tá ok. Já venho. É. Tchau, meus amores. Arthur, que não é bobo nem nada, já está devidamente acomodado. Oi, rei. Tudo Oi, bem, meu querido? Tudo bem, e você? Também, tudo jóia. Ai, hoje ela tá verdinha. Tô verde esperança. Hoje ela tá o mágico de Oz. Tô verde esperança. Ai, o recheadão veio pra mim. Aí. É, meu bem. O recheadão veio pra mim. Eu vou partir. Assim, né, Nagata? Que é isso o... mesmo. É recheado com... tempo de derreter o queijo, deu? Ah, quase. Quer metadinha, Arthur? Ah, eu aceito. Quase. Não vou fazer disso aí pra não. Claro que não. Não, aqui é tudo compartilhado. Ui. Aí, obrigado. Pronto. O croquetinho dá pra comer com a mão, né? Isso mesmo. É verdade. Ai, gente, eu amei essa receita. Não parece batata? Nossa, parece muito. Parece batata, mas não é. Ah, eu nem sei o que parece. Tá tão... A casquinha... a casquinha crocante. A casquinha... Olha a crocância. Vou comer esse croquetinho aqui. Bora, vamos ver no meio como que ele tá. Nossa, isso com uma pimentinha. É verdade. Não é? Olha, eu que não sou da pimenta. Arthur, você tá ficando. Será? Aos poucos, né? Você tá ficando. Nossa, na gata. Bom demais. Pipoquinha, né? Tranquilo. Boa, faz a receita assim, inteira, porque, ó... Isso mesmo. Essa versão menorzinha... Vai que sabe vai. Esse daqui, o que parece? Aquela salsicha milanesa. Isso mesmo. A aparência de ver assim. É. Mas é muito mais gostoso. Nossa, Nagata, que delícia. É ótimo. Você vê, e a sensação parece que você tá comendo uma massa de batata e boa. Não tem. Boa, agora né, com essa... Mistura do sabor do pimentão, junto com os temperos. O pimentão dá pra enganar a criança isso aqui, hein? Dá pra fazer o truque com a criança. Sim. Que não quer comer, não sei o que. Eu não senti. Você sentiu o gosto do pimentão? Muito tão longe. Suave. Sim. E é o verde, hein? E a harmonização que faz, né? Junto com a massa, porque a massa, ela quebra também esse sabor forte do pimentão também. Então, vira uma harmonia de tempero. É, não tá então, forte. É... Não tá, não exatamente. Bem suave. Chique, true. É. Vou fazer é o meu truque, mais um né? pedaço com recheado. Truques do Nagata. O pimentão verde desaparece. Fica um... Ai, um temperinho gostoso assim de fundo. Você não identifica o que é. Mas se é do Nagata, a gente já sabe, né? Se é do Nagata, é diferente. É coisa boa, é coisa que enche os olhos e faz a alegria da família toda. Extremamente saboroso. E quando é muito saboroso, mas muito saboroso, o que, que a gente faz? Mais um pedaço? Mais um pedaço. Nossa, e as opções? Arthur, nós dois juntos... Abrimos a avenida porque a Mangueira vem aí. É verdade, verde rosa. Atrás da verde rosa, você não vai, quem já morreu. E é o verde e o rosa. Um pouco de alegria para nossa vida e muita alegria na sua mesa com as culinárias do Nagata. E você pode também no estabelecimento do Nagata, que se chama Cantina de Irene. Ele já vai explicar os horários de funcionamento. Eu vou dar o endereço e as maneiras que você tem de entrar em contato com o Nagata. A unidade que está aberta é a rua, fica na rua Padre Raposo, 433, no Parque da Mooca. O telefone de lá é 3542-5000. Para essa semana, tem novidade, ele já vai explicar. Você encontra o Nagata no Face como Cozinha, Chef Marcelo Nagata. Cozinha, Chef Marcelo Nagata. No Instagram, Marcelo Y Nagata. E tem novidade, não tem essa semana, eu lembro? Então, mudou. Mudamos, porque tinha, não tem mais. Eu fiquei um pouco preocupado, né, de semana passada para cá, né? Vamos esperar agora até a próxima segunda-feira, né, que o governador do estado de São Paulo vai falar, né, com relação às medidas de abertura do comércio, né? Então, como a gente é lá, somente a cantina da Linha de Vasconcelos é uma cantina que a estrutura dela é muito grande, então a gente fica muito preocupado em investir dinheiro agora, né? E tem um problema de fechar de novo. Então vamos esperar um pouco, né? Até segunda-feira. Mas a cantina da Mooca, que é na Padre Raposo 433, está aberta. Estamos trabalhando almoço e jantar.
Almoço a partir das 11 horas, vamos até às 15 horas, tá? De terça a sexta-feira. E nos finais de semana, o almoço até às 16 horas. E o jantar, começamos agora às 18 horas e vamos até às 21. Pessoal, liga no telefone 35425000, faça a sua reserva. Reserva agora pro Dia dos Namorados, pessoal. Eu ia perguntar, o que vai ter pro Dia dos Namorados? Pois é, então, pra sábado agora, gente, na janta já está completo. Mas Dia dos Namorados é o dia inteiro, gente, é o sábado inteiro, então... Tem vaga para o almoço, para o jantar, aí vai ter que negociar lá com o nosso gerente, entendeu? Mas liga lá, faz sua reserva. Telefone 35425000. Dia dos Namorados, o povo já está tudo se organizando. É, meu filho. Nagata, maravilhoso. Obrigado.